E aí, galera, beleza? Domingão, 6 horas da manhã, estamos levantando aqui na correria aqui. Vamos lá em Campo Bom buscar aliás, buscar não, né? Acompanhar o comboio do pessoal que vai participar hoje de um evento em Portão, tá? Isso para quem tá lá no norte do nosso país, são cidades aqui do sul, pessoal. Tá? Campo Bom, a cidade vizinha a Novo Hamburgo. Portão também é vizinha a Novo Hamburgo. E o inscrito aí pediu que a gente fosse fazer a cobertura do comboio deles até o evento e posteriormente fazer uma cobertura lá, uma filmagem lá a respeito do evento. Positivo? E aí, galera, estamos acelerando aí em direção a Campo Bom, fazer a cobertura do comboio do pessoal lá. Tranquilo? Não se esqueça aí, pessoal, para vocês que gostam de carro antigo, gostam dos eventos, gostam de ver esse tipo de assunto, se inscrevam no canal aí, tá? Dá seu like, não esquece de ativar o sininho para receber as notificações e compartilhe com seus amigos aí. Positivo, pessoal? Até daqui a pouco! E aí, pessoal, cheguei aqui em Campo Bom, aí enxerguei aqui esse Fuscão vermelho aqui, ó. Já estava conversando com o proprietário aqui, seu Clóvis, tá? O Fuscão, o apelido do Fuscão é Charãozinho, em homenagem ao pai dele, que esse Fusca era do pai dele. E o resto da galera não chegou ainda. Eu acho que ou eu me adiantei ou eles estão tudo atrasado, né, pessoal? Vamos esperar eles chegar, daqui a pouco estão por aí. E aí, galera, estamos aqui reunidos já para sair para Portão, fugiu o nome da cidade agora. Estou reunido aqui com o Morgan, que foi um inscrito que pediu que acompanhasse aí, fizesse a cobertura do encontro, certo? E o William, tu é o fundador do grupo? Na verdade, eu e ele somos os fundadores, Os dois são fundadores e diretores. Fundadores e diretores do grupo. Tem mais um pessoal, mas eles não puderam estar presentes hoje. Aí a gente vai. Ah, tá tranquilo. Qual é a expectativa aí? Vai juntar bastante carro? A gente está com a expectativa aí de 20 carros. Assim, a gente, Tá. se der tudo errado, a gente vai dar uns 20 carros. Aqui, no caso, para ir para lá, no caso, É, por enquanto. na chegada lá, a gente vai chegar com 20 carros, mais ou Que pelo que eu vi lá, a expectativa do encontro em si é de reunir bastante menos. carro, Sim, né? na verdade, a gente até brincou com o rapaz que está organizando o Kenny ali. A gente até brincou com ele, a gente disse: ó, rapaz, se a gente botar mais de 200 carros lá, a gente vai rapar a cabeça no meio do evento. Bah! E E aí, pessoal? tá registrado, eu quero ver, ó, Kenny. Será que vai ter um careca hoje lá? Não, vai ter que Tomara ter, que sim. Vai ter que ter, tomara que tenha, né? Então, tomara que tenha. Beleza, então, daqui a pouco saindo e. Vamos Não, aproveitar o encontro de hoje. Vamos fazer a nossa parte, fazer bonito que nem os outros, né? Fazer Bem bonito. certinho. É isso Beleza, aí. então. Valeu, Valeu. forte abraço, pessoal. Aí, galera, aqui foi a terceira parada, rumo a Portão, ao encontro de carros antigos de Portão lá. Pessoal muito unido, tudo gente boa, brincando, dando risada. É isso aí que une a classe dos antigos mobilistas, certo? E então, pessoal, aqui estamos chegando na cidade de Portão, certo? Aqui é o viaduto que dá acesso à cidade, onde nós vamos nos direcionar ao centro de eventos, onde será realizado o encontro de antigos, certo? Então, pessoal, fomos quase que os primeiros a chegar no evento. Não tem muito veículo, recém que eles estão chegando, mas a promessa é que o evento vai bombar, certo? We'll be right back.
aí, pessoal, beleza? Estamos aqui cobrindo o encontro de veículos antigos em Portão. E agora eu conheci o Rafael aqui. O Rafael estava me relatando uma história. Como é que é mesmo, Rafael? A minha paixão por carro antigo se deu por conta do meu irmão, né? Meu irmão, ele tinha uma DKV 67. E em todos os encontros, desde quando eu era mais pequeno, eu sempre acompanhava ele nos encontros. Sim. Só que aconteceu um acidente trágico com ele acabou falecendo. E no último encontro que eu tive o prazer de vir com ele, foi em 2002, sim, ele ganhou uma plaquinha do amigo dele lá, que tinha um Aero Willis. E em todos os encontros que eu vou, eu trago a memória dele junto, trazendo a plaquinha dele, deixando exposta junto no trazer ele junto no encontro. Show de bola. Então, galera, é aquilo que eu sempre digo aí, ó. Pessoal que frequenta os encontros de antigo, sempre tem uma história, ou de um parente, de um pai, de um irmão, que é o caso aqui do Rafael, né? Então, sempre tem uma ligação emocional, né? Não é aquela coisa assim do pessoal achar que é um encontro de carro velho. Não é isso aí. São veículos antigos que sempre tem um apelo emocional positivo. Encontro de histórias, né? Então, é isso aí. Então, galera, esse é o Opalão do Rafael. E esses ursinhos aí é do filho dele, que acompanha ele nos encontros. E esse é o troféu que o irmão dele recebeu no último encontro, que ele disse que traz junto para lembrar o irmão dele, para dizer que o irmão dele tá junto, certo? E esse é o filho do Rafael, é o Enzo. Também tem um canal no YouTube também. Beleza, pessoal? Manda um abraço aí pra galera. Então, galera, aí tá o Vecão, ó. Também entrou no encontro, já faz parte dos antigos também, eu nem sabia que eu tinha dois antigos. Aí tem outro Vector também bonito, o rapaz trocou as rodas agora, ó. Muito show. Aí um Vectra A, dos primeiros Vectra que veio. Omegão marcando presença. Olha o Opalão aí. E essa DKV, gente, pense numa DKV linda, muito inteira, muito bonita. Vou mostrar um detalhe para vocês dessa DKV. E o detalhe é esse ali, pessoal, ó. A miniatura da DKV. Aqui no encontro também tem aí, pessoal, ó. O pessoal vendendo aí os seus artigos, ó. Carrinhos em miniatura. Só no brick. E tá chegando o carro, gente. Olha o tubarãozinho aí, ó. Muito 10. Tem o Fusca da Coca, tem o Fusca da Pepsi, aqui tem o da Antártica, ó, pessoal. A famosa faixa. Corolla. Rapaz, dono desse Corolla me falou que ele é 95. Aqui mais barracas, ó, pessoal, com artigos de antiguidade aí para vender, ó, peças. Thank you.
Fusca muito lindo aí, ó, pessoal. E aí o Fusquinha quatro portas, saboneteira, Zé do Caixão, tem vários apelidos e é show de bola esse carrinho também, pessoal. Vamos lá. E esse opalão aí, gente, olha só. Eu sou suspeito para falar, né? Mas tem esse opalão lindo. Olha aí, pessoal. Olha só o que que fizeram com o Fusca, ó. Um barco. Esses tempos vimos no outro vídeo lá um que era uma choperia, agora esse aqui é um bar. O que que achou? Então, galera, esse Aeroelis pertence aí, segundo o que me passaram, ao presidente do grupo Ferrugem na Veia de Novo Hamburgo, certo? Carro muito bonito, muito íntegro. Olha, vale a pena a gente apreciar uma beleza de carro conservado que nem esse. Positivo? Aí, galera, ó, por dentro da Safari aí, pra quem gosta de passear aí, ó, viajar, olha aí, ó, com banheiro e tudo, ó, sonho de consumo, olha só, pessoal. Então, galera, acho que durante o vídeo aí vocês vão observar que tem alguns carros um pouco mais modernos. Sim, a gente se referindo aos antigos aí tem um pouco mais moderno. É que esse encontro em Portão abriram um leque um pouco maior. Digamos que deram oportunidade para mais carros. Ou seja, de 2000 para baixo, eles já consideraram como carros antigos, certo? Então daí deram oportunidade para o pessoal entrar no evento também.
Então, galera, como deu para vocês verem até aqui, tá chegando muito carro, certo? Já deu bastante vídeo até aqui. Se eu for postar todos os vídeos, vai dar um vídeo muito grande. Uma grande parcela do pessoal não gosta de assistir vídeo muito grande. Então, com certeza, eu vou ter que fazer a primeira parte desse vídeo, tá? E terá uma segunda parte com a finalização do encontro. E ainda tem muito carro para chegar, com certeza, em vista do horário que estamos, certo? Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo até aqui, certo? Agradeço a companhia de vocês aí no canal. Peço que vocês se inscrevam, curtam, ativem o sininho, tá? Compartilhem com seus amigos e assistam a segunda parte que virá, com certeza, posteriormente a esse vídeo. Fui, tchau!